Oração a São Bento e Santo Expedito, contra maldições, mal olhado, inveja, agouro, fofocas e pragas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora, santos da luz e do discernimento, invencíveis na batalha contra o mal e amados por aqueles que conhecem o verdadeiro poder da fé, eu, como homem que busca abrigo no sagrado, venho clamar com toda a fé da minha alma pela vossa intercessão diante do trono altíssimo de Deus, nosso Pai eterno. Sei que ambos foram escolhidos para vencer as ciladas do inimigo e proteger os filhos e filhas do Senhor contra as emboscadas das trevas, e por isso agora, com um coração sincero, derramo meu clamor diante de vós, pois sinto sobre mim o peso das intenções nefastas daquele que, movido por inveja, malícia e desejo de destruição, se tornou meu pior inimigo, um instrumento do mal que tenta me alcançar com sua negatividade. Imploro-vos, com humildade e reverência, que levem minha súplica a Deus, para que todo e qualquer desejo maligno, toda vontade maldosa, toda intenção carregada de escuridão e maldade que tenha sido alimentada por essa pessoa contra minha vida, meu corpo, meu espírito, meus caminhos e minha paz, não encontre solo fértil, não ganhe forma, não se manifeste, não frutifique e não tenha o poder de me atingir de maneira alguma. Que vós, São Bento, com o poder da cruz que venceu o veneno dos homens e dos espíritos, estendas agora tua mão espiritual sobre mim e cries ao meu redor uma muralha invisível, impenetrável e inquebrável, feita da luz do Espírito Santo, que repele qualquer desejo maldoso que tenha sido mentalizado ou verbalizado contra mim. Que toda vez que meu inimigo me desejar o mal, que toda vez que ele desejar ver minha ruína, minha vergonha, minha queda, minha solidão ou meu sofrimento, essa intenção se perca no ar, se desfaça como fumaça, não encontre direção, e retorne imediatamente sua origem, para que o próprio autor de tal maldade sinta na carne e no espírito as consequências do que quis plantar. Que não seja por ódio ou vingança que isso aconteça, mas por justiça divina, para que o céu lhe revele com clareza que os caminhos do mal não conduzem à glória, mas sim à escuridão e à derrota espiritual. Que ele, ao ser alcançado por seus próprios desejos nefastos, entenda que aquele que deseja o mal a outro, na verdade cava para si próprio um abismo, e que toda malícia que alimenta, voltando contra si mesmo, se transforme em arrependimento e conversão. Santo Expedito, servo rápido e fiel, mensageiro da justiça divina que responde sem demora àqueles que te invocam com sinceridade, eu suplico que tomes posse agora de cada pensamento cruel e ardiloso que meu pior inimigo tenha lançado contra mim. Que tu, com tua espada espiritual, cortes e desfaças essas intenções como folhas secas ao vento, e que, com teu escudo, impeças que sequer um fragmento da maldade alheia me toque. Que se ele planejou minha humilhação, encontre ele mesmo o espelho da sua perversidade. Que se desejou minha pobreza, sua ganância se transforme em escassez. Que se quis me ver sem rumo, que seja ele quem vagueie sem direção. Que se invocou meu nome com raiva, ressentimento ou ódio diante de obras que não vêm de Deus, que tais invocações se voltem contra ele como lição irrefutável de que mexer com o invisível contra alguém que caminha com fé é profanar o que é sagrado. Que todos os seus desejos maus sejam como flechas lançadas ao vento, que retornam girando com força e precisão, atingindo somente aquele que teve a ousadia de levantá-las contra uma filha de Deus. São Bento, que tua oração de proteção se una agora à minha voz, que minha oração ecoe nos céus e suba como perfume agradável ao Senhor, e que a verdade seja estabelecida. Nenhum desejo de destruição lançado sobre mim por meu pior inimigo encontrará solo fértil em minha vida. Que minha casa seja blindada, que minha mente esteja clara, que meu coração seja forte, que meus caminhos sejam iluminados, que minha alma seja resguardada e que minha fé seja firme como rocha diante de qualquer mal que tente se aproximar. Que os olhos do meu inimigo, mesmo à distância, sejam cegados espiritualmente para que ele não consiga me enxergar com intenção maldosa. Que sua boca seja impedida de me invocar com rancor,
e que seu coração seja confrontado pela fé divina até entender que a justiça de Deus não dorme, não falha e não se cala diante da perversidade dos homens. Santo Expedito, eu te suplico, faz com que essa pessoa veja refletido nela mesma cada desejo de queda que destinou a mim, para que se veja diante do espelho espiritual da própria maldade, e compreenda que o mal que se deseja ao outro só corrompe e destrói aquele que o cultiva. Que não haja espaço em minha vida para nenhuma interferência desse inimigo, que seus planos ocultos sejam descobertos, que seus pactos sejam desfeitos, que suas energias sejam dissolvidas, que seus feitiços e desejos sombrios sejam quebrados e se transformem em instrumentos de ensinamento espiritual para ele próprio. Que Deus, com sua infinita misericórdia, não permita que essa pessoa siga impune em sua jornada de destruição. Que tudo o que ela desejou de ruim contra mim volte com força, não por castigo, mas por revelação divina, para que, sentindo em si o peso de suas próprias intenções, finalmente reconheça o erro do seu caminho e se volte para a luz. Que essa devolução espiritual, Senhor, seja justa, para que o mundo espiritual conheça tua força e tua verdade, e que os homens saibam que ninguém se levanta contra uma mulher de fé sem colher os frutos do que plantou. São Bento, Santo Expedito, peço-vos também que me fortaleçam, que afastem de mim qualquer medo, qualquer receio, qualquer tristeza causada pelas intenções do meu pior inimigo. Que eu ande firme, convicto da vossa presença, confiante de que nada, absolutamente nada do que foi desejado contra mim, por mais oculto ou persistente que seja, terá sucesso. Que minha alma, revestida da armadura da fé, se torne intocável pelas setas do ódio. Que meu espírito esteja em constante comunhão com Deus e que nenhuma escuridão me envolva. Que vós, santos guerreiros e intercessores, caminheis ao meu lado dia e noite, vigiando meus pensamentos, meus caminhos, minhas decisões, meus encontros, minhas palavras e meu descanso, de modo que o mal sequer me toque, sequer se aproxime, sequer encontre brecha para agir. Peço por fim, que tudo aquilo que foi gerado na mente do meu inimigo com intenção de me ferir, me atrasar, me difamar, me prejudicar ou me destruir, seja agora revertido, desfeito, quebrado, reduzido a pó e reenviado à sua origem como testemunho vivo de que Deus não abandona seus filhos, e que sua justiça é real, viva e presente. Que a cada tentativa do inimigo de me atingir, ele se depare com os frutos do que semeou, para que entenda, enfim, que o mal não é o caminho do Senhor. E que, ao ser confrontado por sua própria maldade retornando com força, ele se ajoelhe e reconheça que apenas na luz se encontra a paz, apenas no arrependimento se encontra a libertação e apenas na verdade se encontra a redenção. Santos de Deus que resplandecem em luz diante dos céus e são reconhecidos pela vossa bravura, discernimento e poder contra todas as trevas do mal, eu, homem de fé, venho humildemente me colocar aos vossos pés neste momento de grande clamor espiritual. Clamo vossa poderosa intercessão diante do trono do Altíssimo para que também sejais meus guardiões, meus defensores e meus libertadores diante de toda obra de feitiçaria, toda bruxaria, todo encantamento ou magia obscura que tenha sido enviada, desejada ou encomendada contra mim pelas mãos, pelo desejo ou pela malícia do meu pior inimigo. Que vossa luz e vossa autoridade celestial, conquistadas por vossa fidelidade inabalável ao Deus Altíssimo, se levantem agora como um escudo ao meu redor, me envolvendo com a armadura da proteção divina que nenhum feitiço pode atravessar, que nenhuma invocação maligna pode penetrar, que nenhum espírito das trevas pode romper. São Bento, que és invocado contra as ciladas do maligno, que carregou em tua cruz o poder da libertação, peço ainda com toda a fé que estendas tua cruz sobre minha vida, sobre minha casa, sobre meu corpo, minha alma e meu espírito, e que quebres, em nome de Jesus Cristo, todo laço de bruxaria, toda corrente invisível que tenha sido lançada contra mim, toda tentativa de amarração espiritual, toda oferenda maldita que tenha sido colocada em meu nome, todo ritual que tenha sido feito nas sombras, com o intuito de me atingir, de me prejudicar,
de me enfraquecer ou de me dominar. Que nenhuma palavra lançada com raiva, nenhum nome invocado nas trevas, nenhuma energia maligna, por mais forte que pareça, prevaleça contra mim, pois maior é Deus, e maiores ainda são os que intercedem diante dele em favor dos seus filhos e filhas que buscam refúgio com fé e esperança. Santo Expedito, guerreiro da luz, destemido diante das batalhas mais urgentes, tu que és veloz para acudir os que se encontram em perigo, venho a ti com confiança, pois sei que tua espada é afiada pelo fogo do Espírito e tua presença afasta as trevas. Vem depressa ao meu encontro, livra-me, protege-me, corta com tua espada todo laço de feitiço, toda teia de engano espiritual, todo símbolo maldito que tenha sido erguido contra mim, todo encantamento que queira manipular minha mente, minhas emoções, minha sorte, minha saúde, minha prosperidade ou meu espírito. Que tua presença, Santo Expedito, seja como uma muralha de fogo ao meu redor, queimando e dissipando toda a força oculta que tenha sido convocada para destruir meus caminhos. Que todo o trabalho feito nas encruzilhadas, nos cemitérios, nas matas escuras, nas águas agitadas ou nos altares sombrios, seja agora desfeito pela força invencível do Deus Altíssimo, por tua intercessão e pela ação do Espírito Santo. Que nenhum feitiço prospere, que nenhum pacto feito por meu inimigo em seu ódio contra mim encontre espaço ou direção para agir. Que todos os espíritos que foram enviados para me acompanhar, para me atormentar, para vigiar meus passos ou desviar minha paz, sejam agora arrancados pela mão poderosa de Deus, banidos eternamente da minha vida e expulsos para longe, sem retorno. Que toda maldição que foi proferida contra mim, seja em pensamento, seja em voz alta, seja escrita ou ritualizada, volte ao nada de onde veio, que se quebre, que se destrua, que se anule pela autoridade do nome que está acima de todos os nomes. Jesus Cristo, Filho de Deus vivo, o único Senhor sobre céus e terra. Que nenhuma escuridão prevaleça sobre minha luz. Que nenhuma amarra espiritual tenha efeito em mim. Que nenhum símbolo, nenhuma oferenda, nenhum objeto consagrado nas trevas usado contra mim, tenha qualquer poder, pois o sangue de Cristo me cobre, e vossa intercessão me protege como escudo inquebrável. São Bento, invoco tua oração de exorcismo e tua poderosa medalha sagrada. Que o sinal da cruz de Cristo, junto ao teu nome, brilhe sobre mim como uma luz inextinguível. Que todos os demônios conjurados pelo meu inimigo para me acompanhar sejam agora cegos, surdos, calados, sem ação e derrotados. Que suas ações sejam paralisadas, que seus caminhos sejam desfeitos, que seus laços sejam cortados, que toda maldição seja cancelada. Que cada passo que eu der seja iluminado pela presença de Deus e que tua proteção me acompanhe como sombra inseparável. Que cada tentativa de destruição feita com bruxaria volte ao remetente, não como vingança, mas como lição espiritual, para que aprendam que o caminho da escuridão não conduz ao bem, não gera vitória, mas sim a própria perdição. Que meu inimigo veja sua própria maldade retornando como eco de suas escolhas, para que compreenda, de uma vez por todas, que desejar ou fazer o mal contra outro ser humano é se colocar contra o próprio Deus. Santo Expedito, que teu manto de justiça me envolva, que teus pés pisem à frente dos meus e preparem o caminho da libertação. Que a verdade espiritual se manifeste em minha vida, trazendo luz onde havia sombra, saúde onde havia doença espiritual, força onde havia fraqueza, vitória onde o inimigo pensava que teria êxito. Que eu seja renovada agora, que tudo que foi tirado de mim através dessas maldades me seja restituído multiplicado, pois eu sou filha de Deus, e nenhuma filha do Altíssimo será vencida por encantos ou palavras feitas no oculto. Que o Senhor me levante ainda mais forte, mais firme, mais confiante, mais protegida e mais próxima do coração dele. Que toda obra de magia negra ou bruxaria feita para me tirar o sono, para me tirar a paz, para afetar minha saúde, minha vida amorosa, minha sorte, minha prosperidade ou meu espírito, seja agora desfeita, anulada,
reduzida a pó pela presença do Deus Altíssimo, sob a proteção de São Bento e Santo Expedito, que lutam comigo nesta batalha invisível. Que nenhuma escuridão me alcance, que nenhuma maldade me atinja, que nenhuma força oculta encontre caminho para tocar minha vida. Que os olhos dos anjos do Senhor estejam abertos sobre mim dia e noite, protegendo-me em todas as dimensões, em todos os caminhos, em todos os momentos. Que os grilhões espirituais sejam quebrados, que as amarras sejam desfeitas, que todo feitiço se torne inofensivo, que toda magia obscura seja transformada em nada, que a minha alma, meu corpo, minha casa, meus caminhos e tudo que me pertence esteja agora e para sempre selado pelo poder do Espírito Santo. Que a oração feita com fé seja mais forte do que qualquer trabalho feito com ódio. Que meu clamor de mulher diante de Deus seja ouvido nos céus e que a libertação se manifeste agora, sem demora. São Bento e Santo Expedito, roguem por mim com força, com fé, com poder. Apresentem meu nome diante de Deus. Apresentem minha causa, minha dor, meu pedido de socorro. Que todos os que me querem mal com práticas espirituais das trevas sejam confundidos, derrotados e impedidos de continuar. Que a luz que me envolve seja tão forte que nenhum mal consiga sequer se aproximar. E que a cada novo dia eu caminhe sob a bênção divina, confiante, erguida, protegida, livre e iluminada, com a certeza de que nenhum feitiço, por mais poderoso que pareça, é mais forte do que o amor de Deus que vive em mim. Agora, santos amados, me coloco em oração, com o coração sincero, diante de vós, santos poderosos na presença de Deus, para clamar por justiça, proteção e verdade. Como homem que luta diariamente para manter-se firme, digno e íntegro diante das adversidades e das línguas más, venho pedir, com toda a fé do meu ser, que intercedais por mim junto ao trono do Altíssimo. Que vosso poder espiritual me envolva, me cubra e me defenda contra toda palavra de maldição, mentira, intriga e maledicência que tem sido proferida contra mim pelas intenções maldosas do meu pior inimigo. Que toda fofoca que ele venha espalhar, toda difamação que ele leva aos ouvidos alheios, toda falsidade que ele semeie em meu nome, seja desfeita pelo poder de Deus, arrancada pela raiz e lançada por terra, sem alcance, sem eco, sem validade diante do céu e da terra. Que tudo que ele trame em segredo, que tudo que ele pronuncie às escondidas, que toda conversa em que mencione meu nome com desprezo ou calúnia, seja revelada, seja desmascarada, seja exposta com a luz da verdade que vem do Senhor, para que todos aqueles que porventura tenham dado ouvidos a essas palavras torpes enxerguem com clareza mentira por trás do discurso, a maldade por trás da aparência, o veneno disfarçado de sorriso. São Bento, que com tua cruz fez os espíritos malignos recuarem e calou as vozes do inferno, peço-te que silencies também as línguas mentirosas que se levantam contra mim, que confundas os passos de quem tenta manchar minha honra, que bloqueis o caminho de quem faz do meu nome motivo de escárnio. Que toda fofoca, toda trama, toda narrativa distorcida que meu pior inimigo criou para tentar me enfraquecer diante dos outros, seja agora desfeita pelo poder de Deus, e que a luz divina revele a verdade como o sol que dissipa as trevas da madrugada. Que nenhum julgamento errôneo prevaleça, que nenhuma versão inventada dos fatos encontre espaço duradouro nos corações alheios, pois eu confio que a verdade sempre se levanta, ainda que demore, ainda que seja abafada por um tempo. Que a verdade se torne escudo, proteção e testemunho da minha integridade. Que tudo aquilo que for dito contra mim sem fundamento, tudo aquilo que for distorcido de minha história, de meus atos, de minhas palavras, seja trazido à tona para que a justiça de Deus se manifeste e todos saibam que a honra de um filho de Deus não pode ser destruída por boatos. Santo Expedito, que és o santo das causas urgentes e das batalhas contra as injustiças do mundo, clamo pela tua ajuda agora. Corre em meu favor, entra na minha luta espiritual, abre caminhos para que a verdade vença,
para que os que me julgaram injustamente sejam tocados pela consciência, para que a imagem errada que criaram de mim com base em mentira seja restaurada com a pureza do que é justo, do que é reto, do que é real. Que nenhuma palavra falsa continue sendo reproduzida, que os ouvidos que se prestaram a ouvir mentiras comecem a questionar a veracidade daquilo que escutaram, que o coração de quem me julgou sem saber se abra à misericórdia e à correção. Que a mesma boca que espalhou maledicência sobre mim seja agora visitada pelo temor de Deus, para que cesse o veneno e brote o arrependimento. Que meu pior inimigo, aquele que insiste em tentar arruinar minha reputação, perceba que tudo que é construído sobre a mentira desaba, que todo mal que se lança com a língua se volta contra quem o profere, e que não há glória na destruição alheia, mas apenas condenação. São Bento e Santo Expedito, eu peço também que a justiça divina caminhe à frente da minha vida, revelando a verdade em cada palavra lançada contra mim, trazendo à luz cada mentira dita com disfarce de verdade, revelando a todos que eu fui alvo de calúnia, que fui injustamente julgado, que fui ferido com palavras falsas que não condizem com quem eu sou. Que a verdade, essa que habita no coração de Deus, essa que liberta, que cura, que edifica, prevaleça. Que ela se manifeste como fogo consumidor, destruindo todas as teias de engano criadas ao meu redor. Que as máscaras caiam, que os fingimentos sejam desfeitos, que as intenções reais do meu pior inimigo sejam reveladas diante de todos que foram influenciados por ele, para que saibam que não se pode brincar com a honra de um homem de Deus. Que cada calúnia se transforme em força para mim. Que cada palavra distorcida sirva para me fazer crescer espiritualmente. Que cada tentativa de destruição se converta em uma pedra para eu subir mais alto, com a cabeça erguida e a alma em paz, pois quem caminha com Deus pode até ser ferido, mas nunca será vencido. Peço também, meus santos amados, que cuidem do meu coração para que ele não se contamine com raiva, com ódio ou com desejo de vingança. Que eu não deseje o mal, mesmo tendo sido alvo dele. Que eu não caia no erro de revidar, de rebaixar-me ao nível de quem me difama. Que eu permaneça firme na verdade, com o coração voltado a Deus, sabendo que ele luta minhas batalhas e que, no tempo certo, ele levanta minha verdade com poder e glória. Que minha postura seja de nobreza espiritual, que minha resposta seja o silêncio da sabedoria e a paz da confiança. Que todos aqueles que me ouviram e creram nas palavras do meu inimigo, um dia possam voltar a mim com o coração arrependido, reconhecendo que me julgaram sem razão. Que aqueles que duvidaram de mim vejam a verdade resplandecer como a luz do dia, e que todos os que foram usados como instrumentos de fofoca e difamação sejam agora tomados pelo arrependimento e convertam seus caminhos. São Bento e Santo Expedito, fortalecei minha alma para suportar com dignidade os momentos em que sou ferida pelas palavras, porque as feridas da língua não se veem, mas doem fundo. Curai em mim tudo que foi machucado pelas calúnias. Renovai minha esperança. Fazei com que eu continue vivendo com integridade, sem medo de ser quem sou, sem vergonha do que falam, pois a verdade que me acompanha é mais forte que qualquer invenção. Que eu não me esconda, que eu não me silencie por medo do julgamento alheio, mas que eu me levante com coragem, tendo a certeza de que a verdade é minha companheira fiel, e que a justiça de Deus jamais falha. Que meu nome volte a brilhar com respeito, que minha reputação seja restaurada pelas mãos divinas, que a minha imagem volte a ser enxergada com os olhos da verdade, e que ninguém mais seja enganado pelas manipulações do meu pior inimigo. Peço ainda, com todo o fervor da minha alma, que o Senhor toque profundamente o coração de quem tenta me difamar. Que ele seja confrontado pela própria consciência, que sinta o peso de cada palavra proferida, que se arrependa sinceramente e compreenda que levantar falso testemunho é grave aos olhos de Deus. Que essa experiência seja, para ele, um divisor de águas, um ponto de mudança, para que nunca mais deseje arruinar outra vida com mentiras. E que, pela tua infinita misericórdia, Senhor, possas também libertar esse coração de toda maldade, para que,
em vez de semear discórdia, ele passe a buscar a reconciliação e a paz. Ó glorioso São Bento e poderoso Santo Expedito, santos da justiça divina e do combate contra todas as trevas, neste instante de profunda oração, eu, teu filho, me coloco diante de vós com toda humildade de alma, fé sincera no coração e um desejo ardente de libertação. Clamo com toda a fé da minha alma, do mais profundo do meu ser, pela vossa intercessão poderosa junto ao trono de Deus Altíssimo, para que todo olhar carregado de inveja, todo desejo impuro malicioso vindo do coração do meu pior inimigo seja quebrado, revertido, desfeito e devolvido à fonte de onde veio, não como vingança, mas como um espelho divino, que faça com que ele entenda, sinta e perceba, diante do Senhor, que desejar o mal a outra pessoa é afastar-se completamente do caminho da luz. São Bento, mestre da disciplina espiritual, cujo olhar fustiga os demônios e faz estremecer os espíritos do mal, cobre-me com o teu manto sagrado, e com a cruz que trazes como sinal de proteção, sela meus caminhos, meus passos, minha vida, meu olhar, meus projetos e todas as áreas da minha existência. Que nenhuma malícia lançada contra mim encontre abrigo, que nenhum olho grande consiga alcançar o que é meu, pois tudo que tenho e sou vem de Deus, e está consagrado a Ele. Que toda energia negativa, toda força contrária, toda intenção oculta que o meu pior inimigo tenha alimentado contra mim, seja agora anulada, dissipada, revertida e enviada de volta como uma lição santa, um ensinamento que toque seu espírito e o faça cair em si. Que ele sinta o peso do que desejou e entenda, diante do Senhor, que nenhum mal lançado contra alguém retorna sem consequência. Santo Expedito, valente guerreiro da última hora, que acorre ao socorro de quem clama com urgência, peço-te, com todo o fervor de minha alma, que venhas em meu auxílio. Defende-me das injustiças ocultas, das armadilhas silenciosas, das palavras falsas ditas às escondidas, dos julgamentos injustos proferidos no escuro. Tu que és ágil, veloz e sempre pronto, entra agora na causa do meu espírito, e corta, com tua espada invisível, todos os laços de olho gordo, de mal olhado, de pensamentos destrutivos que meu pior inimigo vem nutrindo contra mim. Que sua inveja, suas intenções ocultas e suas vontades impuras retornem a ele não para destruição, mas para purificação, para que, ao provar do que desejou, ele perceba a dor de tentar tirar aquilo que não lhe pertence e veja que o que é de Deus, ninguém rouba, ninguém inveja, ninguém destrói. São Bento e Santo Expedito, santos da proteção, venho pedir não apenas libertação, mas também discernimento. Que eu não me deixe afetar pelas energias alheias, que eu não viva com medo dos olhos que me sondam, das línguas que me julgam, das mentes que me desejam mal. Que eu caminhe em paz, mesmo sabendo que sou observado. Que eu viva em graça, mesmo ciente de que sou alvo de inveja. Que meu espírito seja tão iluminado e resguardado pela graça divina que nem mesmo os pensamentos mais sombrios do meu pior inimigo tenham permissão de tocar minha luz. E que tudo que vier contra mim volte à fonte como um reflexo da justiça de Deus, e não como castigo humano, mas como sinal claro de que o mal nunca vence, de que o amor sempre prevalece, de que a luz sempre brilha sobre a escuridão. Deus de justiça, que tudo vê e tudo conhece, entregue em tuas mãos essa luta silenciosa, esse combate espiritual contra a inveja cruel, contra o desejo doentio de me ver fracassar. Meu pior inimigo tem tentado obscurecer minha caminhada, invejar minhas conquistas, desejar a queda daquilo que construí com tanto suor e oração. Mas confio, Senhor, que estás comigo, e que por intermédio dos teus servos fiéis, São Bento e Santo Expedito, tu me conduzirás à vitória. Que cada passo que eu der esteja cercado por anjos de luz, que meus bens, minha paz, minha saúde, minha família, minha vida financeira e meus sonhos estejam selados com teu sangue e escondidos dos olhos dos que desejam apenas mal. Não permitas também, Senhor, que o olhar contaminado do meu inimigo toque aquilo que abençoou.
Não deixes que seu desejo destrutivo se realize. Que toda intenção negativa que ele lance em meu nome volte a ele como um chamado à conversão, como um aviso do céu. Que ele sinta em si os efeitos do mal que intentou, e se volte a ti, ó Deus, arrependido e transformado. Que compreenda, de uma vez por todas, que desejar a infelicidade do outro é plantar dor para si mesmo. Que perceba que, ao tentar apagar a minha luz, apaga ainda mais a própria vida. Que entenda, enfim, que ninguém se eleva pisando no outro, ninguém cresce tentando derrubar, ninguém próspera tentando destruir. E eu, teu servo, continuo de pé, amparado pela fé, protegido por São Bento e Santo Expedito, confiando que nenhuma seta lançada por olhos invejosos encontrará morada em mim. Pois minha fé é meu escudo, meu amor é minha defesa, e minha confiança em ti, Senhor, é minha fortaleza. Que todo mal olhado, toda palavra maldosa, toda energia contrária se dissipe como fumaça ao vento. E que tudo aquilo que meu pior inimigo desejou contra mim se transforme em bênçãos multiplicadas, em vitórias inesperadas, em proteção constante, como testemunho do teu poder. Que São Bento caminhe à minha frente, abençoando meus passos, fechando os caminhos que não me pertencem e abrindo portas que nenhum olho invejoso será capaz de enxergar. Que Santo Expedito lute por mim em cada batalha invisível, desviando-me de todo mal, silenciando as calúnias, derrotando o inimigo sem que eu precise levantar minha voz. Que eu continue firme, mesmo em meio às tempestades. Que eu permaneça doce, mesmo diante da malícia. Que eu seja forte, mesmo sendo alvo de ataques, e que a minha maior resposta seja sempre a paz que carrego na alma e a bênção que o Senhor derrama sobre mim.